Corinthians tentava trocar passes, morde na marcação, o Atlético Goianiense vem para o contragolpe. Esse é Ayrton, carrega na meia direita, passa pelo Fábio Santos, dá bola no Turim, Turim bate, cruzado! Na tela, 1-1, Adriano Martínez faz para o Coritiba, vem o Atlético Goianiense, Marlon Freitas está pedindo, a bola passa na boca do gol, esse é Turim, domina, de costas para o gol, cavou na área, gol! Impedimento, vamos para o jogo, segue 0-0. Mantuan recua, ele não tem muito a manha de marcador, está quebrando um galho. Jorginho levantou a cabeça, deu para o Jefferson, cruzamento de primeira, o toque de cabeça do Ayrton vem fácil. Bola para o Turim, atenção, levantou a cabeça, pode cruzar de volta, Baralhas, Cássio! Ele penteia, cruza, segunda trave, Jefferson tira, Rato na segunda bola, na sobra, é com Duqueiroz, o rebote do Corinthians, Du, linda jogada, boa jogada, pro Piton, cruzou para trás, Mantuan, gol! Corinthians que volta à ponta do campeonato, Mantuan abre o placar quando o time sofre em campo. Toda a genialidade dele está sendo um problema para ser escalado. Porque contra o América ele ficou praticamente de ponta esquerda, não pegou na bola. Saída errada do Atlético Goianiense, Juliano roubou, deu para o Watson deu no gol! A bola está com o Fábio Santos, recuperação do Corinthians, Piton. Sai jogando na moral, Renato Augusto contra dois jogadores na dividida, perdeu melhor para o Baralhas, Cássio. Pode inverter, Duqueiroz está livre de marcação, a bola é para ele. Renato Augusto acompanha pelo meio, Mantuan vai fazer a ultrapassagem nas costas. Segura, Duqueiroz está na linha de fundo, bateu, cruzado! Para fora. Mas, deixa eu ver esse ataque. Renato para o Roger, Roger, limpou, saiu o goleiro, defendeu o Ronaldo. A sobra, Renato Augusto tocou para trás, Juliano, passa direito e vai embora. Daqui a pouquinho sobem as placas. Renato Augusto, falta para o Corinthians, levantou, atenção, toque do bambu para fora. Sobre o gol com o Premier, tá jogo. Às 7 da noite, Bragantino e Inter. Rodada que acaba com Botafogo e Goiás na segunda. Levantamento do Jorginho, Cássio ficou!